aonde nós podemos trabalhar, quais são as prerrogativas da nossa profissão. O código de ética que diz o que é direito e o que é dever do profissional. Existe uma inovação importante nessa área, porque assim, eu procurei alguns códigos de ética em outros países relacionados à atuação profissional. E o que eu encontrei foi só, o treinador deve. A nossa inovação é que no nosso código de ética, é direito do treinador. E isso a gente não exercita. A gente fica muito na discussão assim, tem carteirinha do conselho ou não tem? Tem registro ou não tem? Agora, a essência do que nos é permitido e do que a gente pode fazer, do ponto de vista de representação, nós não conhecemos. E há um código de ética processual. Por que eu falo isso? Porque eu fico imaginando, né, num determinado momento, vocês vão ver os dados, mas assim, nós somos treinadores, ou nós somos profissionais formados no ensino superior e a gente quer um status de profissional. E muitas vezes a gente está sob uma gestão no esporte que não é nada profissional. E a gente não consegue se colocar. Então, às vezes, precisa pegar a lei debaixo do braço e falar assim, eu tenho o direito de ter. Meus alunos têm o direito de ter. E eu acabei descobrindo aí nas minhas pesquisas algumas coisas muito curiosas. Assim. Por exemplo, nesse código de ética diz que a gente pode se recusar a uma determinada atividade caso julgue, do ponto de vista técnico, que aquilo vai trazer algum prejuízo para o atleta ou beneficiário da atividade que a gente faz. Né? Não vi ninguém se levantando e falando assim, olha, na Copa do Mundo, jogar em Fortaleza às 11 da manhã, uma, não é bom. Agora, descobri que na CBF tem um grupo de médicos estudando a temperatura dos estádios para ver se pode ou não, quando isso está na nossa legislação. A gente poderia ter se recusado. Então, para nós, ainda falta essa cidadania profissional. E aí, além de usar a lei, eu gosto de usar relatórios oficiais. Tá? Então, assim, Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas, Anísio Teixeira, Boletim do CONFEF, DGE, porque aí a gente tem um panorama geral. A minha realidade não é a realidade do país. Para eu conseguir discutir de uma maneira ampla, eu tenho que olhar o país. Nós somos 350 mil profissionais no país. 350 mil registrados no Conselho. Né? Quando a gente olha o NIVRA, a lei é de 98 e a gente vê o crescimento. A pergunta que eu faço quando eu começo a estudar educação de treinadores é: como é que esses 350 mil profissionais estão se atualizando? Qual é a oferta, né, de capacitação e atualização profissional para essas pessoas? Um segundo aspecto importante, aí eu acho que eu vou ter que, eu não gosto de usar tanto. Aqui a gente tem a base legal que fundamentou a minha formação, que é antes da lei a resolução 7 de 2004, que fundamentou a formação da Urbana, que era quando a gente tinha a tal da licenciatura plena, em que um professor, a gente fazendo curso, né, de educação física, poderia atuar em esporte, em escola, na área escolar e não escolar. Em 2004, a resolução 07 determina que existe uma diferenciação entre cursos, licenciatura e bacharelado. Licenciatura voltada às atividades escolares e bacharelado às não escolares. Nessas não escolares está o treinador esportivo. Se a gente olhar a somatória, eu estou tirando o provisionado é aquele que tinha direito adquirido de exercer a profissão antes da lei. Era alguém que já atuava, tinha um rendimento antes da lei fosse promulgada. Então a gente não perde esse direito. Mas esse número, nós estamos com 18 anos da assinatura dessa lei, ele efetivamente tende a desaparecer. Né? E o que acabou acontecendo, se a gente olhar, você tem pelo menos 250 mil profissionais que podem atuar como treinadores esportivos. Né? Um número gigantesco. Quando a gente pensa, eu vou mostrar os resultados por ano, quanto se formam em educação física, mas a escola deve formar ali uns 70, 80
por ano, né? Então, olha o universo em que a gente está se inserindo. E aí, para eu ser esse profissional que sabe cumprir essa legislação, e tem mais um detalhe da legislação que eu adoro, que é assim, profissional é a pessoa capaz, com competência suficiente para selecionar os recursos disponíveis e dar resposta à demanda necessária. Significa o seguinte, dentro de determinado contexto, eu sou o melhor possível, eu dou a melhor resposta possível. Ser treinador profissional não significa estar no alto nível. Significa atender da melhor maneira, da maneira mais adequada ao público a quem eu trabalho. Então, se eu trabalho numa organização governamental, não adianta tentar fazer dessas crianças com quem eu trabalho o atleta de alto nível. Eu tenho que dar um retorno para a demanda a qual eu fui chamada a trabalhar. Isso é competência. Se eu estiver no alto nível, então que eu tenha resultados de alto nível. E a capacitação dessas pessoas tem que ter em todos esses níveis. Né? Não adianta eu pegar 350 ou 250 mil profissionais e falar assim, vai ser todo mundo treinador de alto nível. A sociedade não vai ser bem atendida dessa forma. Eu preciso de treinadores competentes em todos os níveis e em todas as demandas. Né? E aí, quando a gente olha a formação, já que é lei passar pelo ensino superior, eu me atrevo a dizer que a relação da sociedade com o esporte passa pelo crivo do ensino superior. Por quê? Se eu só posso praticar atividade esportiva com alguém, só posso ser orientado por alguém que tem ensino superior, toda essa geração vai ter a relação do esporte, a sociedade vai ter a relação do esporte mediada por essa pessoa que é formada. Então, o que acontece na formação inicial é fundamental. Né? Esses 4 anos que o aluno fica na universidade, na instituição de ensino superior, tentando ter o diploma, é o que vai fazer com que ele trabalhe o resto da vida, é a formação inicial. Então, esse foi um outro problema que na hora que eu comecei a estudar, eu preciso esclarecer isso sobre um outro artigo. Eu já vinha trabalhando aqui em cima, aquelas resoluções são o que orienta o ensino superior do Brasil, então elas dão as diretrizes curriculares nacionais. Aqui embaixo eu tenho um sistema de avaliação criado pelo governo, todo mundo já deve ter ouvido falar no ENAD, esse eu não tenho nada, aquele eu não tenho nada, esse eu tenho nada, educação física. Esse ENAD é o Exame Nacional de Desempenho do Estudante, são os alunos que estão saindo do curso de educação física e são obrigados a fazer uma prova. Que alunos? Todos das instituições federais e particulares. Uma instituição particular não tem autorização governamental se os alunos não forem cadastrados no ENAD. As estaduais e as municipais podem aderir ou não. Tá? E ali embaixo a gente tem um instrumento de avaliação. Olhando toda essa legislação, os documentos e tudo mais, dá para a gente ter uma ideia do que está acontecendo no Brasil hoje. Essa professora Ivatine Martins mostra qual é o cenário dos cursos de educação física no Brasil. Nós temos 2 mil cursos de educação física no Brasil, 2.153. Quantos cursos de pós-graduação nós temos? Tem doutor e mestre para tudo isso? Então, vai vendo o andar da carruagem. Né? Na licenciatura, tem 840 polos de ensino à distância. Hoje eu tenho mais cursos de ensino superior à distância na licenciatura em educação física do que presenciais. E aí eu vou lendo esse relatório. Cada relatório tem 330 páginas, 340, né? A cada ano sai um, então dá um certo trabalho. Mas aí eu fui descobrindo os dados que começam a chamar atenção. Para quem que a gente está produzindo conhecimento? Esse pessoal vai adquirir esse conhecimento que a gente está produzindo. Né? E aí eu peguei os relatórios assim, o primeiro ENAD de Educação Física foi em 2004. Como ele acontece de 3 em 3 anos, 2004, 2007, 2010, 2013, tem esse ano. Cada vez que tem um ENAD, que é essa prova que envolve conhecimentos gerais e conhecimentos específicos da área, é feito também um censo de alunos.
Então, primeiro a gente olha mais ou menos quanto se forma por ano. O último ENADE 14 mil. No ENADE de 2010, 12 mil. Vamos jogar ali uns 13 mil? Então, são 13 mil novos profissionais por ano no mercado de trabalho. Tem um questionário socioeconômico, porque cada vez que o aluno vai fazer prova, ele é obrigado a preencher. Eu já tinha escrito sobre isso, já tinha feito algum artigo sobre as análises desses relatórios. Não é uma coisa que muita gente gosta de ficar olhando. Então, eu me divirto sozinho. Esses são os resultados das provas, né? Então, de 100% das provas, quando a gente olha para esses alunos, a gente percebe que em nenhum momento se chegou a 55% de acerto nas questões. Se a gente olhar os conhecimentos gerais, eles não chegam a 45%. Ali tem um 2007, 46. Ou seja, eles não chegam à metade da prova, não acertam a metade da prova. Mas nesses relatórios que eu venho olhando e tudo mais, no ano de 2013 apareceu um dado que me chamou a atenção, que foi ainda mais curioso. Pela primeira vez, quando os alunos fizeram o ENADE, o perfil dos coordenadores de curso apareceu nesse relatório. E por que que o perfil do coordenador de curso me interessa? Porque é ele que organiza a educação desses alunos que estão em formação. É ele que vai falar assim, essa matéria é para cá, é para lá, vem depois, vem do lado, eu coloco iniciação científica aqui ou ali. É ele que decide. Quem são essas pessoas que estão decidindo os currículos hoje em dia? Bom, primeiro, a documentação, que é dos sinais, que fala assim, olha, o parâmetro para avaliar essa, o perfil dos coordenadores é esse. Quais são as responsabilidades dessas pessoas? Funcionamento do curso, gestão política do curso, gestão administrativa do curso, o que me chama a atenção? Responsáveis pelas decisões acadêmicas, quantas horas, que professores, o que vai ter, onde vai cumprir. Responsáveis por representar a identidade da profissão. Pode parecer meio novidade, mas tem muito curso dentro de universidade que é assim, olha, eu tenho anatomia. Eu pego um professor de anatomia de todas as áreas da saúde e é a pessoa que dá aula. Eu tenho nos cursos de licenciatura, estrutura e funcionamento de ensino. Aí eu pego uma professora da pedagogia que dá aula para todas as licenciaturas. Então você vai montando um quebra-cabeça no currículo do que tem. Vou dar um exemplo claro do que aconteceu comigo numa determinada época. Eu fui diretora de curso da Universidade do Arroz. A universidade, isso enxuga os cursos, né? Num determinado momento, um aluno falou para mim, nossa, professora, essa aula de fundamentos da biologia, eu não sabia que o esporte tinha começado com cavalos. Como assim? Não, professor de fundamentos da biologia falou, e olha, foi super legal. Aí eu descobri, fundamentos da biologia era dado por um professor da veterinária de animais de grande porte. Aí ele já estava dando fundamentos da biologia, já encaixou ali a história do esporte, dos cavalos, enfim. Então você tem um recorte de um monte de gente que não é da área e a gente vai olhar quem é que está fazendo essa junção dos currículos, né? Então, é esse o cenário. Nessa função primordial, que é falar assim, como é que se prepara um treinador esportivo, como é que se prepara um profissional de educação física, ele tem que decidir o currículo, o projeto pedagógico. O projeto pedagógico inclui o currículo, mas não se restringe a ele. Você tem que entender quem é o ingressante, quem é o concluinte, qual é o mercado de trabalho, empregabilidade. Tem uma série de aspectos que é preciso considerar. Desenvolvimento de linha de pesquisa. E nesse sentido, o resultado do conhecimento científico, a pesquisa tem que resultar em conhecimento, e esse conhecimento tem que se tornar conteúdo de aprendizagem. Isto não é uma passagem fácil. A pessoa precisa entender de educação para isso. E é responsável por representar a área de educação física dentro da universidade e representar a educação física dentro da sociedade. Nesse sentido, é importante conhecer a lei, por quê? Posso, eu como professor de educação física, digamos que eu tenho um professor muito bom de nutrição, falar assim, não, eu vou prescrever dieta. Pode? Não pode. Olha, qual é o limite entre a fisioterapia e a educação física? É
preciso estabelecer. Então, para eu poder representar a educação física na área, eu tenho que saber as suas singularidades, a sua identidade e as suas divisões, para não mesclar com as outras coisas, senão fica muito mais fácil eu ir para um lado para o outro e eu perco a identidade da área. Se eu já tenho professores que não conhecem a disciplina, como é que eu vou formar um aluno que conhece a identidade da área? E aí, nesse relatório de 2013, eu consegui achar uma amostra interessante dos coordenadores. Então, ali tem os dados, né, do questionário socioeconômico, tem ali algumas informações importantes. São 288 coordenadores de cursos superiores, maioria homens, os homens mais velhos, as mulheres mais novas. Mas o que mais me chamou a atenção, esse virou um trabalho que foi apresentado numa conferência nos Estados Unidos esse ano e virou um artigo que está para ser publicado. A formação, por isso que está em inglês. A formação básica do coordenador de curso é na área de saúde. Até aí, ok, educação física é na área de saúde. Só que o problema é que quando eu preciso construir um projeto pedagógico, eu preciso entender de educação. Né? E não foi apontado em nenhum momento nesse relatório como é que essas pessoas foram capacitadas para. Eu preciso entender de aluno. Né? Se eu olho ali humanidades representa, as pessoas que têm alguma relação com humanidade são 4,2%. Então, assim, será que no cotidiano o coordenador de curso consegue dar conta de fazer um projeto pedagógico? Né? Veja o meu caso, eu fiz especialização em handball. 360 horas, arremessa, passa, defesa aqui, defesa ali. Um dia eu virei diretora do curso. Aí eu fui perguntar, por quê? Parece que você não tem problema com os alunos também não tem com você, então vai você mesmo. Tudo isso que eu precisava? Não sei. Né? Eu passei por isso. Agora, a figura mais importante é essa aqui. Ó. Né? Quando a gente olha a graduação dos coordenadores de curso, eu percebo que quase 80% só tem mestrado. Lembrando que uma das características importantes é definir a linha de pesquisa das instituições de ensino superior. Então, eu tenho os coordenadores de curso, quase 13% só especialização e 62,8% só mestrado. E são diretores do curso, significa que são as pessoas, são os líderes do corpo docente. São as pessoas que tomam as decisões do curso. É aí que se formam os nossos treinadores. Nos Estados Unidos, nessa conferência, um pesquisador da Turquia perguntou: o que você acha disso? É bom ou ruim? Não, 4 anos de estudo é melhor que nada, porque nos outros países não é obrigado a ter ensino superior. Agora, o que está acontecendo no ensino superior é algo que a gente precisa conversar. Não é? E se a gente olhar quem conseguiu fazer pós-graduação, a grande maioria fez na área da saúde. Esses são os coordenadores. Quando fizeram pós-graduação, não foram estudar ensino superior ou educação, foram estudar a sua área de interesse, que é a saúde. Né? Eu tenho ali um aumento, né, na área de humanidades, mas eu pergunto quais são os critérios que eles usam para, por exemplo, construir um currículo. Por que, que eu pus fisiologia aqui, anatomia ali, enfim, biomecânica? Como é que serve? Né? Como é que o aluno aprende? Eu brinco sempre, né? Eu almoço todo dia e nunca ninguém me chamou para dar um parecer sobre nutrição. Eu ando todo dia e ninguém nunca me chamou para dar um parecer sobre biomecânica. E eu fui aluna um dia, fiz prova e me chamaram para ser professora. Deve ser porque educação não é importante. Você vira especialista só pelo fato de ter sido aluna. E isso é o que, né, mostra o cenário do país. Além disso, esse relatório também conta aqui. Os coordenadores ficam 3 anos, né, a maioria, 3 anos do curso, o que na escala do MEC é nota 2, de 1 a 5. Ou seja, um aluno passa pelo menos por 2 coordenadores, o coordenador não vê o aluno entrando, estudando e saindo, ele sai do cargo antes. Isso não permite um acúmulo de conhecimento sobre como se prepara um treinador ou um professor de educação física.
47% dos coordenadores nunca tinham feito isso antes e 20% coordenam mais de um curso. Então, faz várias coisas ao mesmo tempo. Bom, colocado o cenário, lá vou eu no que eu estou fazendo nesse momento. Eu quero saber no que os Jogos Olímpicos ajudaram a melhorar esse panorama, né? Então, uma vez visto a quantidade de profissionais, de treinadores esportivos no país, ou pelo menos habilitados a atuar como treinadores esportivos, e como acontece a educação inicial, meu problema é saber como acontece a educação ao longo da carreira desses treinadores. Como eu estou fazendo isso? Né? O objetivo principal é identificar se os Jogos Olímpicos, em algum momento, deixou um legado para isso. Falou assim, olha, os treinadores vão se aprimorar, eu vou deixar esse legado e os treinadores vão aprender mais sobre isso, sobre aquilo. O que é que os Jogos Olímpicos trouxe para os treinadores? E eu sempre brinco, uma das perguntas da minha entrevista é assim, qual é a importância do treinador esportivo para os Jogos Olímpicos? Você não faz Jogos Olímpicos sem três figuras, atleta, treinador e arbitragem. Você faz qualquer coisa, né? Não faz. E o que ficou para nós? Ah, isso que eu estou falando. E eu também joguei lá para cima e fiz um roteiro de entrevista para perguntar para as autoridades o que elas acham disso. E foi que combinou a história, né? Então, como é feito isso? Que é uma parte mais de metodologia. Para alguns é uma coisa que só as pessoas com muita mania de organização ou toque fazem, que é análise de conteúdo. É ficar fuçando, né, nos materiais e tentando achar, dentro dos textos, coisas que possam me orientar. Né? Então, assim, é uma maneira sistemática, rotineira, de pegar o conteúdo e classificar, né, colocar em caixinhas, isso é aqui, isso aconteceu aqui. E o segundo passo foi essas entrevistas semi-estruturadas. A estrutura das entrevistas, ela tem os mesmos tópicos que o modelo SPLIS. Então ele pergunta justamente o que é que o SPLIS, né? Ele pergunta assim, olha, tem três partes aí, ele pergunta justamente, olha, treinador esportivo depois dos Jogos Olímpicos, melhorou o mercado de trabalho para ele? Melhorou o salário? A sociedade valoriza mais? Ele está tendo mais oportunidade? A pergunta vai nesse sentido. E aí, o que é que eu estou fazendo? Desde janeiro, 1º de janeiro desse ano, eu fiz uma lista com os 12 meses, uma pastinha, em cada pastinha tem uma planilha Excel. Em cada planilha Excel tem 16 sites do Confef, então tem lá, Confef, CREF 1, CREF 2, CREF 3, tem o site do lado. Aí eu clico e olho aba por aba do site. Fui no Comitê Olímpico Brasileiro e busquei todas as confederações ligadas ao Comitê Olímpico Brasileiro de Jogos Olímpicos de Verão. Pus o nome, pus o link do lado e todo mês eu vou lá e olho aba por aba do site para ver se é alguma coisa voltada a treinadores esportivos. E abri o site do IMEC, IMEC é um sistema eletrônico do Censo do Ensino Superior, Rio de Janeiro, quantas instituições de ensino superior tem no Rio. De novo, instituição por instituição, site por site, tudo que tem lá. São 77 sites e o que eu faço é assim, eu faço uma dupla checagem. Então, nesse mês, eu olho tudo que aconteceu em novembro e reviso tudo que aconteceu em outubro. Em dezembro, eu vejo tudo que aconteceu em dezembro e vejo tudo que aconteceu em outubro. Quando eu falo tudo, eu começo da esquerda para a direita, dependendo da categoria assim, ó. Home, institucional, graduação, pós-graduação, notícias, newsletter, tarará, tarará. Aí embaixo vem assim, comissões, estatuto, eu abro tudo já. E vou lendo. E aí, toda vez que eu acho alguma coisa, eu salvo um PDF, separando por esses três grupos. Por que esses três grupos? Embaixo, são os que preparam o treinador esportivo. Em cima, são os que regulam a atividade do treinador esportivo. No meio, as confederações, são elas que dependem da qualidade do treinador esportivo. Ou seja, as três precisam um dia conversar. E capacitar esse profissional. Né? De alguma forma.
Então, na verdade, terminar isso só em 31, por isso eu não vou mostrar resultados, por enquanto, para vocês, mas é o que eu venho fazendo. Todas, portaria, circular, dependendo do tipo de site, por exemplo, instituição de ensino superior, eu quase não alcanço o site, porque primeiro tem assim, venha fazer curso conosco. Aí a primeira aba é FIES, ProUni, transferência, segunda graduação, vem todos os descontos. Aí eu olho, alguma coisa para ser na lei. Então, todas as abas de todos os sites. E vou salvando, né? Aí na hora da análise eu vou tentar achar quem é que fez o curso. E vou, clínica, congresso, curso presencial, pós-graduação, tudo. Então, por exemplo, se eu estivesse fazendo em São Paulo, eu faria o PDF disso aqui. E acontece o seguinte, eu tenho que ter o máximo de informação. Então, assim, cartaz de divulgação, notícia do evento, ficha de inscrição, quanto foi pago. Então, no mesmo evento, eu posso ter vários PDFs, porque eu tenho que acumular o máximo de informação sobre aquilo. Além disso, eu mandei carta para todas essas instituições a cada 4 meses, janeiro, maio e setembro. Eu mandei e-mail para todas essas instituições em janeiro, maio e setembro. Eu criei um e-mail só para o projeto, né, que é o projeto como pesquisa Rio 2016. Nesse dia eu falei assim, olha, qualquer coisa que você quiser, me manda. Né? E tem site que tem a newsletter automático. Aí eu cadastrei esse e-mail em todos os sites. E também depois fico olhando todas as notícias e tudo que acontece no futebol. Digo para vocês assim, futebol é. Tem série A, série B, série C, série D, feminino, sub. Aí quando tem seleção brasileira, tem raio-x do jogador, aí vem todas as informações. Então assim, demora 500 anos cada vez que eu vou entrar, mas são 12 vezes que eu vou fazer. Enfim. E aí, como é que eu vou agrupar essas informações? Primeiro período, foi em 2016. Segundo, que instituição mais promoveu essa capacitação? Então, assim, eu tenho confederação que está zerada. Esse ano não fez nada para o treinador. Nada. Né? Caracterização temporal. Foi palestra de um dia? Foi palestra de uma semana? Foi um curso de especialização de 360 horas? Foi uma pós-graduação? Então, quanto tempo durou? Público-alvo, né? É um público, é para estudante, é para treinador formado, é para treinador de elite. Qual é o foco? Iniciação, especialização, aperfeiçoamento, especialização? O que tinha de conteúdo nesses eventos? Era biomecânica? Era filosofia do esporte? Era sociologia? Era treinamento de força? Né? Então, metodologia do evento, o que foi? Foi uma clínica? Foi um camping? Foi um meeting? Foi uma palestra? Qual a possibilidade de interação? O que foi feito, né, das 77 instituições? E aí, o ponto final, a análise final. Isso aconteceu porque teve Jogos Olímpicos? Está lá descrito que teve Jogos Olímpicos. Isso aqui é consequência de Jogos Olímpicos. Nas entrevistas, o que eu tenho até o momento é, eu consegui, durante os jogos, entrevista com representantes do Comitê Organizador, em 2016, da Academia Olímpica Brasileira, do Conselho Federal de Educação Física, e com quem eu estou me debatendo mais, que ainda é difícil conversar, com os ministérios. Né? Semana que vem vai ter, primeiro estou com muita gente, né? Então, cada vez que eu tentava achar um e-mail, semana que vem vai ter uma discussão, uma audiência pública na Assembleia Legislativa, de 6 a 8, para discutir o novo Plano Nacional de Esportes. Estou tentando entrar em contato com os deputados, fazer parte dessa comissão, mas até o momento está difícil. E eu falo, olha, o anonimato está preservado, falo com vocês, né? Mas o que eu quero saber é como é que estão os treinadores esportivos hoje no Brasil. Essa entrevista tem 3 partes. Uma, eu preciso saber se eles fizeram ou não parte dos Jogos Olímpicos, de alguma forma. Preciso saber o que eles acham dos treinadores esportivos do Brasil e preciso saber o que eles acham dos Jogos. Né? Assim, se essas coisas têm relação.
E o que que eu vou fazer? Gravar, transcrever. Toda vez que eu transcrevo, essa pessoa vira um código, né? Então eu não vou ali dedurar quem disse o quê, para que as pessoas possam ser mais autênticas possível. E vou comparar o conteúdo das entrevistas com o material que eu coletei. Então, quando eu vou para a entrevista, eu já sei o que está acontecendo. Pelo menos através do site. Isso é uma coisa importante. O fato de não estar no site não significa que aconteceu. Mas o fato de estar no site significa que se tornou público, que tem mais acesso às pessoas. Porque senão eu faço um curso em que só os meus amigos ali da federação estão sabendo. E o que eu quero não é, o que eu quero saber quantos profissionais de educação física, quantos alunos, né, tiveram acesso a essa informação. E aí eu vou fazer a análise dos dados mais relevantes e comparar aí sim com as teorias que falam sobre educação de treinamento. Então, esse é o final do trabalho que vai ser feito no ano que vem. Tem um detalhe, lembrando que eu estou tentando buscar esse modelo, porque é ele que nos faz referência. Como profissionais, a grande pergunta também é: o que que nós ganhamos? E aí ainda teve alguns desdobramentos durante a coleta de dados. Um dele é que dentro do site tinha uma aba chamada Educação. E dentro da aba Educação teve o programa Transforma. O programa Transforma ele é obrigatório para quem é sede de voto. Tóquio já tem um programa preparando. Ele é uma estratégia para impactar as escolas e professores de educação física. Então ele é um programa voltado à educação esportiva e educação olímpica. Como o foco era professor de educação física em escola, eu não agrupei aos treinadores, mas eu fiz um estudo paralelo, né? Nesse site também fiz análise de conteúdo e tudo mais. Então a ideia é registrar tudo o que foi feito para os alunos, para os professores de educação física, né? Teve ali um trabalho em EAD, eu considerei, e também teve ações pontuais no Rio de Janeiro. Eles trabalham com cinco públicos, né, que são os coordenadores pedagógicos, professores de educação física, agentes jovens, tutores de agentes jovens e agentes de campo. Tem ali uma descrição, isso também virou um artigo e ele vai ser apresentado em Londres no ano que vem, também virando uma apresentação para a gente discutir um pouco o que é. Porque, assim, os autores, né, que estudam educação olímpica e legado, a gente vai acumulando conhecimento de 4 em 4 anos. Então, a ideia é que a gente consiga fazer, contar a história do que aconteceu no Brasil para que Tóquio possa se aprimorar. E um futuro, uma possibilidade, assim, considerando todos os dados que eu tenho das confederações, eu acho possível fazer uma planilha, né, uma matriz de possibilidade de educação de treinadores. Tem ações muito interessantes, né? Então, assim, uma vez mapeado tudo que foi feito, uma das coisas na teoria, me esquita que fala isso, assim, o treinador aprende considerando a demanda. Assim, por mais que você prepare, na hora que ele tem um problema, se você oferece a informação, ele fala, ah, eu estava precisando disso. Né? Então, não dá para ter um modelo de formação, a gente precisa diversificar, para isso precisa ter um planejamento, um projeto de educação de treinadores, assim como o projeto pedagógico das universidades. Elas precisam se conversar, já, assim, falando a partir da literatura que eu venho usando, né? Mas a gente precisa, na verdade, é começar a conversar. Eu acho que a universidade precisa produzir conhecimento a partir das necessidades que a gente tem, da realidade que a gente tem no país. As confederações precisam se convencer de que a qualidade dos treinadores é que vai levar ao sucesso do seu trabalho, né? E os conselhos precisam começar, a afetar e ver aonde está sendo feito e onde não está sendo feito. Então, a ideia, eu acho, né, pensar é grátis, mas não fazer custa muito caro. E acho que a gente precisa se colocar, né, professores de educação física, as instituições que produzem conhecimento a esse respeito e os profissionais da área começar a se apropriar daquilo que é nosso. Acho, não sei se eu falei muito rápido, mas apresentei o que estamos fazendo eu e Deus no mundo. E eu sou.
Muito obrigada, Ana. Acho que foi muito elucidativo essa... não digo que é uma conclusão, mas essas ideias que você trouxe, essas reflexões que a gente deve ter em relação à nossa área e à atuação dos treinadores, né? E mais do que isso, né? A formação desse pessoal. Eu gostaria de abrir agora para perguntas que vocês tenham. Eu levo o microfone. Bom dia, meu nome é Júlia. Eu tenho uma dúvida sobre o curso de formação de treinadores, por exemplo, da CBF. Ele seria um curso de especialização? Ele poderia substituir? Acho que não, né? O curso superior em educação física. E se os treinadores, por exemplo, de futebol só têm esse curso ou se eles têm o de educação física? Como que é a fiscalização? A CBF faz esses cursos de formação. Existe uma coisa que eu, na coleta de dados, achei que a CBF Social, quando a seleção brasileira joga, eles fazem um evento voltado para treinadores. Em alguns momentos, ali em Manaus, teve alguma coisa nesse sentido. Não substitui a lei. É preciso, pela lei, né? No primeiro artigo que eu comentei, tem uma coisa importante dessa história. Eu descrevo lá, tudo a lei, que a gente tem direito e tal. Mas na conclusão, é óbvio. O fato da gente ter uma legislação não significa que ela está bem aplicada e que ela é controlada. Que existe uma tendência, e abrindo os sites dos CREFs, tem lá todas as notícias. Fiscalização, pega não sei o quê, fiscalização, né? Mas eu acho que precisa ser uma discussão importante, né? Pra gente. Então, o curso da CBF, pela lei 9696/98, não substitui. Né? Não sei como eles vão lidar, por exemplo, com a questão do Rogério Ceni nesse momento. Né? Agora, eu também pergunto, olhando os dados, se tem 350 mil pessoas registradas no CONFEP. Se essas pessoas não... Se você abre exceção para um ou outro, como é que você faz com o resto do país? Mas é uma dúvida que acho que a gente precisa pensar. Então, assim, os cursos do... Mesmo porque, assim, se a gente olhar na formação inicial, na lei, do ponto de vista da formação, um semestre de uma modalidade esportiva não contempla o que é preciso. Né? Mas toda a literatura internacional fala que essa formação é a longo prazo, é um processo de maturação, que você precisa aliar a formação inicial, tempos de experiência profissional e atualização de conhecimento. Né? Então, a CBF não substitui, ela tem algumas ações nesse sentido que eu já consegui mapear. Ela tem um curso de formação. Assim como a Academia Olímpica Brasileira também tem. Tem algumas modalidades específicas e, não sei se coincidência ou não, mas depois que eu fui lá entrevistar, eu peguei, mas comecei a ter mais notícias no site dele. Bom dia, Tati. Bom dia, Ana. Do que você viu das instituições de ensino superior? Eu fiz essa pergunta no Congresso do SPLIS de novo. E tem um pouco a ver com o que você estava falando agora do currículo. Como é que o currículo das faculdades, dos cursos superiores em educação física e esporte, se preparam para dar espaço para a formação de treinador? Que não é só a disciplina, né, relativa às modalidades, mas é ao papel mesmo, ao exercício. Então, acho que, sei lá, o estágio é uma coisa importante, que a gente sabe como que muitas vezes não é bem tratada a disciplina nos cursos, mas o que mais que tem? Não só, talvez nem só no currículo, mas projetos, assim, tem alguma coisa ou não? De novo, eu estou ainda em coleta e não fiz a nada. Mas tem um dado que me chamou profunda atenção. A ausência é algo mais importante do que o que eu acho de cursos. Treinamento de força, treinamento funcional, HIIT, e você vê um público do bacharelado, porque lembrando que o bacharelado é educação física e esporte, uma tendência muito grande de
de estudantes virando personal, indo trabalhar em academia, com a área de fitness, ou prevenção de doenças. E o esporte, pelos dados que eu venho coletando, eu entro em pânico, porque assim, formação de treinadores de base, formação de treinadores, não tem. Não tem. Então, assim, você vê um descolamento dos cursos, daqui a pouco a gente não vai ter quem trabalha na base. Porque os cursos são cursos, quando a gente vê curtos, né? Não tem. Eu achei, acho que uma especialização em natação, tem. O voleibol, tem a Universidade Corporativa do Voleibol. Aí eu tentei fazer um encaixe para ver se, com quem que eles estavam lá. Às vezes, as informações que aparecem, aparecem assim, olha, nós temos. Então, tem muita confederação que tem um projeto. Quando vai ser o curso? Não tem. Tem notícia que é de 2012, 2013. E das universidades também. Notícia de 2012, 2013. Você fala assim, foi um ano olímpico. O que é que se discutiu nas universidades, nas instituições de ensino superior sobre o ano olímpico no Rio de Janeiro, eu vou te mostrar pouquíssima coisa. Então, eu acho que é super preocupante. Entendeu? Acho que a gente precisa pensar rapidinho nisso. Professora, eu sou psicóloga, sou neuropsicóloga, estou aqui acompanhando aqui a universidade. Prazer estar aqui. Sou Simões e, assim, muito bom saber esse trabalho, né? Importante. E a minha formação é neuropsicologia. Mas só que, assim, veja só, esse legado tão importante, esse estudo, né? Lá no Rio de Janeiro e aqui também tem o Arena Corinthians também. Sim. Então, e assim, foi feito algum elo de ligação? Eles solicitaram, convidaram a universidade para ajudar em alguma coisa assim, todo esse estudo, todo esse, existe só um trabalho assim, mas pesquisa eles oficializaram, acho que não, né? Ou teve alguma coisa assim? Assim, até o momento, eu acho, não dá para ter certeza, não fiz análise, até o momento eu tenho ali três eventos que em algum, no Rio, que aconteceu assim, legado, nos jogos. Mas desta maneira, assim, detalhada, não. Então, assim, é um discurso bem geral. Numa das entrevistas, eu cheguei a perguntar e a pessoa falou assim, olha, teve um professor que era muito interessado e ele veio aqui conhecer o nosso projeto de educação dentro do comitê organizador. Mas só, lembrando que muitas instituições no Rio, algumas instituições estavam em greve. Então, quando você abre o noticiário dessas instituições, é assim, ato contra não sei o quê, tomada da reitoria, tarará. E aí eu fico procurando cadê os treinadores e os alunos de educação. Fiz que nada. Né? Posso relatar ainda um dado muito curioso. Tem uma instituição que a sua ação durante os jogos foi ceder. Elas ficaram em recesso nesse período, né, dos jogos. E essa instituição cedeu o estacionamento para alguns dos locais olímpicos. Então essa foi uma participação importante. E o Ministério do Esporte, e aí esse mês eu achei uma notícia que o Ministério do Esporte mandou um comunicado, agradecimento à instituição pelo sucesso dos Jogos Olímpicos, pela sua participação no êxito dos Jogos. E eu tenho uma notícia de que a participação precedeu o estacionamento. Já que estava em greve, tinha aluno, estava em recesso. Se perguntar assim, olha, e os alunos de educação física, olha, vá ser voluntário. Bom dia a todos, meu nome é Edilene. Professora Ana, eu gostaria de saber se a senhora teve a oportunidade de acompanhar alguma competição nos Jogos Olímpicos deste ano lá no Rio, e em específico o trabalho de algum treinador. E qual o treinador que a senhora considera hoje que desenvolva um importante trabalho nessa questão de legado para o Brasil? Não, eu não estive no Rio. Conheço alguns treinadores.
lembrar que muitos treinadores de graduação de outros países houve uma licença do Conselho Federal de Educação Física, porque assim, a lei diz que a gente precisa de diploma e instituição reconhecida no Brasil e que os treinadores de outros países precisam ter o seu diploma validado em uma instituição que faça essa validação. Eu cheguei a fazer essa pergunta, qual seria o procedimento, e a conversa foi, essa licença foi dada pelo Conselho Federal, desde que esses treinadores estrangeiros, no local onde fizeram os seus treinamentos, disseminassem conhecimento. E a resposta que eu tenho de entrevista, mas a gente não tem notícia de que isso foi feito. E aí eu perguntando, falei, como é que vai ser resolvido daqui para frente? Esses treinadores estrangeiros ficam? Falou, não, eles têm prazo de dezembro de 2016. Como isso vai se dar ao longo desse período? Eu não sei. Que existiu, assim, por exemplo, eu trabalho com direcionamento de voto, eu sempre me envolvo. Eu tive um evento em que o presidente da Confederação Brasileira deveria falar, né? Assim, organizando. Só que não tinha nada no site. E por que que eu, Ana, sei? Porque eu fiz a palestra. Talvez não soubesse. Esse que é o problema. A gente ainda trata a coisa de uma maneira muito... Quer dizer, a Ana indo lá conhecer o trabalho de um treinador não dissemina conhecimento para 350 mil pessoas. Não atualiza o conhecimento de 350 mil pessoas. A gente precisa pensar no problema. E os treinadores, né? É um trabalho quase que artesanal. No sentido de que você tem um treinador, aí ele tem o seu assistente, preceptor e o pupilo, né? Em que você vai aprendendo a dar treinamento, tem um olhar para aquilo, e aquele que é seu assistente vai adquirindo esse conhecimento. Existe isso. Só que hoje a gente tem uma das perguntas que a gente diz assim, quais as ciências que mais contribuem para a formação de um treinador? As pessoas não conseguem identificar. Por exemplo, até o momento, por mais que eu ache que considerar os aspectos sociais importantes para quando eu coloco um núcleo de desenvolvimento esportivo numa determinada região, essa é a minha área, eu não achei um curso da minha área. Não é nenhum. Sociologia, não sou onde. Não tem. Quando a gente olha livros de introdução para ser treinador, está lá. Então, o que a gente observa são as pessoas, às vezes, olhando muito, tem um olhar muito microscópico, pensando, quantas competições, quantos isso, quantos aquilo, e eu não compro o cenário do campo. Então, assim, dos treinadores, olhando o site, por exemplo, uma das coisas que eu posso falar para o suporte financeiro que ficou é que muitos treinadores estrangeiros já foram. Já estão embora. E assim, alguém registrou o que eles fizeram? O foco do trabalho, a princípio, é porque é isso que está descrito no dossiê. O dossiê diz que vai aprimorar a educação e o esporte no país. Bom, se vai aprimorar a educação e esporte no país, eu me dou o direito de usar o modelo do SPIS. E aí, você faz um contraste, assim, do ponto de vista dos treinadores, né? O que chegou pra gente, pro grande público? Então, assim, eu entendo que alguns treinadores no Brasil são muito bons. Numa determinada entrevista, falou assim, olha, o treinador de alto nível tem capacidade. O problema é como é que eu faço para chegar lá. Como é que eu viro um treinador de alto nível? Qual é o caminho? Eu, por exemplo, no handball, às vezes 5, 6 alunos para mim procuram estar e eu falo, para onde eu mando para estar? Em esporte. Eu tenho grandes alunos, excelentes alunos, que depois falam, quando eu vou ver, eu queria muito. Onde você está? Ah, fazendo numa academia. Porque é mais organizado, é da moda, é personal. Então, assim, e aí você pega aquele talento que entrou na faculdade querendo ser treinador ou gostando de uma modalidade e ele fala assim, mas para onde eu vou?
Bom dia, meu nome é Meiko, gostei muito da sua apresentação e eu vou falar assim numa situação de prática mesmo, né? Que eu sou treinadora de uma modalidade pequena, venho batalhando há mais de 40 anos pelo nado sincronizado e eu acho que o problema, por exemplo, de fazer uma pesquisa, a gente quer ser muito pura na pesquisa, né? Mas assim, eu vejo essa parte política do nosso país, ela é a que, por exemplo, permeia tudo, né? Então, se a gente não tomar o cuidado, não estou fazendo uma crítica sua, tá? De a gente ter um olhar dessa nocividade da política e colocar dentro da pesquisa, a gente não consegue fazer o link da introdução para a discussão, da introdução para a conclusão, né? Porque a confederação, o ministério, tudo está... eles querem ser reeleitos, né? Então, essa questão da verba e da reeleição do presidente, ela influencia muito. Então, por exemplo, na canoagem, eu já vi vários profissionais de canoagem que poderiam ser técnicos bons, e eles chamam um francês, por exemplo, de curso médio, que tem umas ideias assim, super abaixo das nossas, e eles são os treinadores nacionais e vão para todas as Olimpíadas, e os nossos desistem, né? E no nado também, por exemplo, agora com essa questão da CBDA, alguns técnicos do Brasil aprovaram uma competição brasileira sem árbitro. Como é que um técnico aprova uma coisa dessas, né? Aí a confederação conseguiu reverter a coisa da presidência e liberou a verba para contratar árbitros. Então existe um vício que você acaba transformando a cabeça, inclusive, dos treinadores, entendeu? Então, eu acho que a nossa pesquisa de educação física tem que chegar realmente nessa parte política e ver o quanto ele prejudica o nosso esporte e por isso que as pessoas estão desistindo de ser treinadores. O governo do estado de São Paulo abriu, por exemplo, um centro de formação de esportes aquáticos no Ibirapuera em setembro, no mês do profissional de educação física. Em maio, ele cancelou o projeto de 8 meses e todos os técnicos envolvidos ficaram sem empregos e sem perspectiva de voltar a trabalhar. Então, tudo isso, eu acho que dá para ver por que os bancos estão esvaziando e o pessoal quer ser personal, né? Porque a gente não tem nenhuma garantia de atuar em nenhuma área aqui no Brasil. Obrigada. Eu vou continuar só essa abordagem da prática, né? Márcia, então a minha experiência foi com o desporto paralímpico. Na época paraolímpico, né? Então antigamente. Então. Mas a experiência me diz que nessa área o técnico se faz sozinho. Então ele não tem nem o curso da especialização que a gente teve, que foi aqui, a especialização em basquete, em vôlei, nos dava condições, quer dizer, título para ser um treinador. Já era o mínimo. Você tem o curso de especialização ou pós-graduação. Os da área da adaptada, do paralímpico, nem isso. Era a batalha individual de cada técnico. E, com o crescimento, né, dessa área, que hoje então, a gente tem uma representatividade mundial na Paralimpíada, a gente vê também preso num modelo político de poder. Então, até quem... está num nível bacana, né, de rendimento, de divulgação do esporte, que começa por aí para divulgar o esporte paralímpico, ele também acaba não tendo espaço. Então, conhecendo o comitê paralímpico, para mim, pessoalmente, eu senti a gente sem acesso. E ele também tem uma participação nessa produção de talvez tenha, não sei se você fez uma busca... No Comitê Paralímpico, parece que houve um envolvimento também para produção de maiores, né, participantes como técnicos ou treinadores. Mas existe um bloqueio uma dificuldade, né, uma dificuldade de você alcançar esse espaço. Então, deixa eu comentar, acho perfeita a colocação de vocês, e eu por isso que eu comecei com a legislação. Então, assim, é um negócio muito chato, pouca gente tem essa paciência, né, de ficar olhando, mas quando a gente abre o estatuto das instituições, está lá no estatuto assinado que ela é responsável pela capacitação dos seus treinadores. Quando a gente abre o código de ética, está lá que eles são responsáveis pela capacitação dos seus treinadores. E quando eu falei de cidadania profissional,
da gente falar assim, mas escuta, onde é que está o plano de desenvolvimento profissional que vocês na Confederação estão? Nesse sentido. Então, quando eu falo, por exemplo, ah, não teve um curso, não teve um evento, não curso, mas um evento, um meeting, uma clínica, para falar sobre sociologia do esporte, porque poder e esporte está dentro de sociologia. A sociologia estuda as relações de poder. Numa entrevista, alguém virou para mim e falou assim, ah, o negócio é assim, não adianta me mandar o resultado da sua pesquisa, você tem que falar, a pessoa certa não é certa. Pega no café, vai lá, é isso. E é essa a resposta que eu vou pôr na minha discussão. Eu vou levantar essa questão. Agora, a gente precisa começar, e foi falado exatamente isso, é um trabalho isolado. O cara que quer vai sozinho. Mas não é o que está escrito na lei. Então, quando é que a gente vai começar a pegar a lei e falar assim, o que eu tenho direito? Essa é a questão. Então, assim, modalidades aquáticas. Mas assim, quando eu olho, vocês falam, eu lembro do site, mas eu não aguento mais olhar site. Aí tem assim, notícia, tá, eventos. Eu abri todos da análise sincronizada. Não me deu até uma coisa presente. Mas eu não sei também para quem. Porque vem uma notinha, às vezes eu tenho que tirar uma frase, né? Que vai ter. E a questão é essa, aí você vai no estatuto da confederação. Às vezes eu vou no patrocinador. E o que, que foi falado que o patrocinador? Então, nós vamos comprar. Não estava lá. Por exemplo, determinadas modalidades tem estatuto que eu abri assinado por todos os... Tem a rubrica de todos os presidentes das federações que fala assim, apoiar o desenvolvimento do esporte universitário. Então, eles assinaram. Então, percebe que quando eu pego a lei, eu pego as notícias e eu pego a entrevista, eu fecho um ciclo. E eu acho que a gente não vai ter resultados. Acho que a gente vai ter a pergunta. Boa tarde. Tarde. Meu nome é Matheus. Eu tenho uma pergunta que caminha e dialoga um pouco com essa última feita. No início da apresentação, a senhora levantou lá alguns dos conceitos de legado, né? Que não é necessariamente só o que fica, mas também, por exemplo, a emoção, o ambiente em que talvez o Rio 16 formasse. Dentro disso, tenho percebido, né, que pipocam algumas iniciativas particulares para a formação de treinadoras e treinadores, né? E se há uma perspectiva de talvez mensurar isso, como se isso pode ser uma consequência desse legado através do ambiente que o Rio 2016 criou, não necessariamente os cursos fornecidos pelas confederações, né, que seria um legado direto, né, mas talvez indireto. E o que a senhora acha que as confederações podem fazer em relação a essas iniciativas particulares? Se elas podem se apropriar delas, incentivá-las, ou você acha que não devem tocar nisso? Eu acho que a gente ia começar. Quando eu mostro o modelo SPLIS, uma das coisas que eu acho que a gente precisa começar, as confederações poderiam pensar, é deixar de ser organizadoras de competições e serem organizadoras do desenvolvimento da modalidade. São duas coisas completamente diferentes. Então, tem determinadas federações ou confederações que seu trabalho é organizar competição. Né? Faz registro, faz a competição regional, faz a... E não caminha por aí. Eu pergunto para vocês assim, do ponto de vista da ciência do esporte, qual foi o legado? Né? Então, eu acho que precisa se apropriar, eu acho que precisa ter... num desses eventos que eu fui, eu cheguei uma hora e perguntei, falei assim, a confederação não vai ter um departamento de educação e pesquisa? Aí o presidente da confederação falou, boa ideia, está convidada para ir lá fazer. Né? Falei, muito obrigada. Aí alguém da escola ali, da regional, falou assim, ah, e o esporte de participação? Boa ideia, está convidado para fazer esporte de participação. Aí alguém mais falou para você, boa ideia. Aí o moderador falou assim, olha, nós temos que encerrar, já passou o horário e tudo mais, também porque o quadro de funcionários da federação dobrou nesses últimos 15 minutos. Né? Todo mundo deu uma boa ideia, precisa operacionalizar esse negócio. Né? Então, assim, eu acho, dentre essas
aspectos de política, tem uma coisa que precisa ser levada em consideração, que é muito importante, a vaidade das instituições, das pessoas que estão nos cargos das instituições. Então, assim, a universidade tem dificuldade de abrir mão da sua posição de conhecedora do fenômeno. As federações ganharam medalhas, então sabem fazer tudo no tempo. Os CREFs têm a lei ao seu, do seu lado, né? A gente precisa parar de olhar o que nos distancia e começar a olhar o nosso objetivo comum, né? Que é a melhoria do esporte. E prestar atenção também que, se nós não cuidarmos disso, tem outras forças políticas que cuidam, né? Que fecham as portas para quem quer, quem realmente tem história no esporte. Então, como é que a pessoa é escolhida? Às vezes é escolhida não porque ela tem uma história, é porque o amigo do amigo do amigo do amigo. Então, eu acho que precisa. Eu acho que, depois que eu tiver os resultados, isso vai se revelar. Depois que eu fizer essa análise documental, né, e também pensar as frases ali dos entrevistados, eu acho que esse cenário vai se revelar. E, a partir disso, talvez, um evento em que a gente pudesse trazer um representante de cada entidade e falar assim: ó, pessoal, precisa conversar. Né? Porque não é só o dinheiro, tem ações que não precisam ser, não são caras, não, o problema não é o dinheiro, o problema é ter o conhecimento para fazer a coisa funcionar. E o importante também, acho que é uma coisa dos treinadores mais velhos, o treinador, quando é bom, já passa um tempo, né? E muitas vezes ele tem uma vaidade de não querer que alguém de uma geração mais nova entre, né? Que tome o seu lugar. Fala assim: nossa, mas eu estudei isso. Eles, quando saem da faculdade, saem sabendo tudo. Aí eles chegam para exercitar, já falam: mas por que você faz assim? Mas por que você faz daquele jeito? E o cara não quer responder. Mas esse cara está aqui questionando meu trabalho. Né? Mas tem uma hora que, se essa renovação não acontece, a modalidade morre. Então é preciso criar uma sequência de carreira que todo mundo tenha chance. Eu não sei se ela. Professora, é interessante que, dando assim, a sua própria resposta agora já deu até uma resposta para mim, mas ainda não eliminou a minha dúvida e a minha colaboração. Eu participei das Olimpíadas, assim, de 1990 até 96, peguei algumas Olimpíadas no Projeto Futuro, lá no Ibirapuera. E assim, chegou um determinado momento, também participei junto com a Federação de Tênis também, e as coisas eram iguais, todas iguais. Ou seja, a formação, a cultura realmente, no futebol também, a cultura sempre de que o treinador não precisa fazer universidade, sim a prática. Eles, assim, categoricamente, chegou uma hora que fiquei sozinha também para fazer a pesquisa, né, meu estudo, porque, imagina, você vai fazer pesquisa, muito trabalho. Porque a cultura é de que o melhor treinador, quem lá... E se você praticou judô, praticou isso, você realmente é. Então, o curso das federações, das confederações, para eles, os sindicatos, os treinadores e tudo mais, é o que vale. Ou seja, o que a gente adquire de conhecimento, que a gente tem lá, isso não vale nada para eles, porque a gente tem que ser teimosa, né, e estar ali e persistir para fazer. A dúvida é a minha, essa, assim, com todo o teu estudo agora... Seria muito importante que essas confederações juntassem esse ponto todo, mas vai continuar sempre, né, essa questão da cultura, ou existe uma tendência de a gente melhorar, que existe a formação, que vem exigir a formação. Porque só porque é atleta, né, como no caso do Rogério Senna, só porque é atleta, para nós aqui no Brasil. O debate que aconteceu na época da lei, muitas confederações foram contra naquele momento, então o que a gente teve foi assim: não, o melhor treinador é o ex-atleta, ou o melhor treinador é o cara que estudou, né? E aí tem até um autor chamado Robson que fala: o melhor treinador é o que tem os dois. Então, assim, você pega um ex-atleta que tem todo um capital social, que tem um capital cultural, que entende a modalidade, que entende, mas você agrega educação. E, na verdade, o que vai fazer o terceiro elemento dessa capacitação são os anos de prática com o treinador. Então, quando você soma os três, aí você vai ter alguém com mais qualificação. Nem,
ninguém está desmerecendo o conhecimento do atleta. Muito pelo contrário, eu não conseguiria adquirir essa experiência fazendo faculdade. Agora, sem dúvida nenhuma, o que o conteúdo da faculdade ressignifica ou faz eu repensar a minha prática. E tem uma limitação importante, que uma hora isso vai bater, que é assim, lá fora as pessoas procuram pesquisa. A gente está falando de esporte, esporte ganha um. Se a gente não fizer, alguém vai fazer, vai ganhar. Então, assim, por mais que a gente fique nesse debate, lá fora você tem centros de excelência de treinamento, em que as pessoas estão buscando conhecimento, estão se aprimorando e estão levando isso para a prática. A gente fez um workshop aqui com um grupo da Holanda, e eles falaram, olha, eu tenho os atletas do Comitê Olímpico Holandês disponíveis à pesquisa. Então, quer dizer, não é um país desse tamanho. Então, se a gente não fizer, a gente vai participar de competição internacional como? Vai ganhar só brasileiro. Assim, ah, eu ganho de você, você ganha de mim. Eu ganho de você, você ganha de mim. E na hora que a gente for para o âmbito internacional, não está preparado. Então, eu acho que é obrigatório somar conhecimento e não dividir. Somar as instituições e não dividir. Abrir mão e falar assim, olha, o meu conhecimento é esse. Aí vem, aconteceu, eu tive uma experiência muito, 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 muito interessante. No primeiro leva de e-mails que eu mandei, o presidente de uma confederação respondeu assim para mim, vocês na universidade não formam um técnico da minha modalidade. Quem é você para me perguntar o que eu estou fazendo aqui? Presidente da confederação. Já. Falei, opa, tudo bem, como vai, senhor? Já entendi e tal. Não entende a sua posição, realmente, a modalidade dele não está no currículo. Passou. E eu lá, continuando a minha pesquisa. Aí, quando foi aí mandei e-mail e carta em maio de novo e em setembro outra vez. Aí em setembro eu recebi, bom, pelo jeito o negócio é sério, preciso ir aí conversar com você. Falei, estou à disposição. Não, porque como é que você me pergunta o negócio que eu falei assim, então, eu não estou perguntando para te ensinar, estou perguntando para aprender. Ah, porque a gente treina de verdade. Exato. Como é que se faz? A gente não tem isso ainda. Como é que se faz um bom treinador? Como é que o Brasil está produzindo isso? E aí, a hora que ele veio, ele entendeu que o meu negócio é aprender, não é. Só que eu preciso pesquisar para poder saber. Aí ele falou assim, se precisar de qualquer coisa, então, vamos conversar. Né? E ensina a modalidade. Falar, não, preciso, por exemplo, no CREF não vai ter ninguém que vai ensinar a minha modalidade. Não vai mesmo. Mas quem sabe o CREF dele não faz um ciclo de palestras convidando os treinadores dele para conversar com os estudantes. Nas possibilidades. Eu vou abrir a última pergunta, tá bom? Eu queria saber em relação a isso, que você já está entrando no assunto. O CREF está aí, né? Que toda essa problemática de conhecimento, treinador, as modalidades, que gira em torno do comércio. O cara vai trabalhar, tem que dar um retorno financeiro, que dá um retorno profissional para ele, na nossa área profissional, treinamento. Para quem paga, para onde você vai, você tenha reconhecimento da profissão. O CREF nasceu para acolher a mensalidade, para regulamentar a profissão, mas ele não faz nada de cobrança das modalidades, das confederações. Como que acontece isso? Estou vendo que o seu lado de pesquisadora está cobrando uma confederação em relação ao desenvolvimento da modalidade do cara. Como que faz para eu é um treinador da sua modalidade? A USP, ela pode fazer uma organização que se faz em relação a isso, das modalidades, como feminino, modalidade que não é conhecida, ou que não é conhecida como problema, como que tem um site, em relação a essa modalidade. Eu trabalhei de taekwondo, uma atleta de taekwondo. Aí você joga lá as competições regionais. Qual é a próxima competição do Taekwondo? Também não acho nada. Que bairro? Também não acho nada. Onde é melhor ir? Ah, São Caetano. São Caetano tem lá um centro de treinamento mais reconhecido do que. Aí tem que ir. O que faria o CREF ou a USP, grande centro de conhecimento, divulgar melhor essas modalidades,
trazer as modalidades para um significado potencial financeiro, tudo que está sendo feito alguma coisa, porque só produz conhecimento, não volta para a área financeira, não volta para a área profissional, e como diz, quem diz, ninguém tem acesso a nada. Do meu ponto de vista, se desenvolvesse melhor as competições, se organizasse melhor competições regionais, estaduais, do país, divulgava melhor a modalidade. Então, tem vários aspectos, né, que o senhor comentou. Primeiro, assim, vários créditos de vários países têm, vários estados têm um ciclo de conhecimento. Então, são atividades gratuitas aos profissionais formados. Eu não coletei os dados, muitos conselhos, eles têm parceria com a universidade, que eles falam assim, olha, tem a registrado tem tantos por cento de desconto, enfim. Mas eu só coletei quando o evento foi, o principal organizador foi a entidade, tá? Mas eu tenho uma experiência legal, não vou saber de cabeça, assim, em que estado. Mas é assim, existe uma planilha de uma empresa de educação que tem cursos à distância de 30 horas, 40 horas, e cada vez que você faz um curso dele, você ganha um limite. E aí, se você somar, é um curso de fidelidade, se você somar, você ganha um curso grátis, né? E quem é do CREF tem ali um desconto em todos eles. E aí, tem uma coisa importante, olha, eu tenho necessidade, vai, tem de tudo. Então, assim, olha, eu preciso aprender a usar Excel, tem lá. Eu preciso fisiologia, tem lá. Eu preciso anatomia, tem lá. Então, quer dizer, existe os conselhos, tem um. Acho que o estudo tem reservado assim, inúmeras estratégias. Né? Agora, eu voltando à história da modalidade, eu acho que a confederação de determinada modalidade tem que entender que ela era a maior interessada em ter bons treinadores. Porque sem bons treinadores, você é competitivo. E não é só na competição. Uma das comparações eu vejo, importante, é assim, foi desenvolvido um programa de centros de excelência. Então, foram construídos vários centros de desenvolvimento das modalidades de excelência. Aí eu peguei o valor, e aí você compara quanto foi investido na formação de profissionais para aquela modalidade. Como é que você vai encher um centro de excelência de atletas se você não tem esporte básico? Então, essa concepção que se dá das confederações, para ter esporte, com uma competição, né, de um nível, várias competições, eu preciso ter praticantes. E esses praticantes, com o tempo que eles têm, eles não vão brotar do nada. Eles vão ser oriundos, eles vão ter o contato, o primeiro contato com uma modalidade, com um treinador de base, um treinador de iniciação. Se você não tem essa capacitação, né, uma universidade, isso é importante que se entenda. Ela não tem, do ponto de vista econômico e do ponto de vista estrutural, condições de colocar todas as modalidades olímpicas no currículo. Imagina agora que vai abrir, nos próximos Jogos Olímpicos, mais modalidades, vai ter surf, escalada, não cabe. Né? Então, o que precisa? Você pensa assim, como é que eu capto esses 14 mil alunos que se formam todo ano e faço um link com oferta de estágio, com oferta de prática de ensino, com oferta de estágio de administração na confederação, com temas de monografia. A gente precisa conversar e falar assim, olha, a universidade ela pode ofertar isso, né? E essas instituições podem ofertar aquilo, vamos ver o que dá para fazer. Né? Agora precisa conciliar, precisa conversar e principalmente ter, eu acho importante isso, né? Porque é o panorama geral. Sabe, é o quadro nacional, não a minha realidade, porque assim, eu tenho. Mas eu não represento o que acontece no caso. Isso a gente só consegue. Na produção de conhecimento, né, sem novos, sem trampo, poderia ser um outro aqui. O pessoal se dirigir aqui da gente divulgar. Não tem como ter MTF e o WTF, são duas confederações diferentes. Para quem não conhece, fica uma coisa a mais. O WTF é um olímpico. Que é uma paralela, vamos dizer assim. E até nisso dá dificuldade para a pessoa que quer começar a praticar modalidade. Aí a gente fala, não, se o WTF não quiser todas as modalidades, vamos fazer uma abertura aqui e a gente divulga aqui, tem um site da USP, as melhores escolas, os melhores estados, os melhores pais, quem são,
E aí, assim, vai dificultando a modalidade, atrai pesquisador, atrai professor, e aí vai se dificultando a informação das modalidades. Deveria ter um crédito, uma abertura dessa também. Não. É. Eu acho assim, todas as instituições, elas têm as suas demandas, a sua identidade, as suas casas, né? Também não é fácil dizer para vocês assim, o fato de eu estar aqui, por exemplo, é uma pesquisa grande, dá um trabalho, tem as suas demandas todas. Quando eu conversei, foi muito legal com esse presidente de confederação, porque chegou uma hora e falou assim, olha, eu tenho essa dificuldade, eu também tenho essa dificuldade. E certamente alguém do CREF também tem a sua dificuldade. Então a gente, às vezes, olha para o outro e fala assim, por que você não fez? Que é fácil. A questão é, então, vamos ver o que precisa ser feito e vamos ver o que cada um pode contribuir. Tem 350 mil inscritos já no CREF, que a grana sobe pra caramba, né? E continua crescendo e comprando aulas sem CREF, sem nada. Eu paguei a faculdade, para mim também 50 mil de faculdade, eu não tenho escritor. Se estão 350 mil inscritos, a grana da mensalidade subiu. Dá para pagar alguém para fazer. É só abrir ali o chama ouvidoria@confef.org.br, manda e ele se volta. Isso é uma coisa que eu preciso registrar. Toda vez que eu mandei e-mail, eu tentei contato, eles responderam. Né? Todas as pessoas com quem eu fiz contato nos conselhos sempre me atenderam. Então eu acho que essa história da gente exercer a cidadania. Não esperar que venha. Falar assim, olha, eu gostaria de ver um ciclo de conhecimento sobre o taekwondo e entre em contato. Também que a gente tem que ir atrás. Eu acho que eu já passei do tempo. Bom, pessoal, gostaria de agradecer a presença de todos mais uma vez e agradecer a professora Ana, aqui o seu certificado. Eu acho que foi bem interessante e eu acho que na cabecinha de cada um abriu várias perguntas e isso eu acho que é importante, né? Talvez seja o mais importante para começar a se discutir opções e se discutir estratégias e como a gente pode colaborar nessa problemática toda, né? Muito obrigada e parabéns. Obrigada.